O Heitor dos Prazeres foi um multiartista, um artista que passou pela música, pela arte têxtil, pelo design e pelas artes visuais. Essa exposição que está acontecendo agora se concentra sobretudo na produção visual do Heitor dos Prazeres, que começa no final da década de 30 e vai até o 1966, o ano da passagem do Heitor dos Prazeres. Nessa exposição, a gente priorizou as pinturas do Heitor. Então, aqui a ênfase foi construir uma narrativa que pudesse apresentar o Heitor a partir das imagens, das cenas de paisagem que ele construiu, da cidade do Rio de Janeiro, no início da sua formação, o surgimento das primeiras favelas. Nessa sala onde a gente está aqui, essa sala vermelha chamada África em Miniatura, expressão cunhada pelo próprio Heitor, a gente aborda e constrói as relações entre o samba, a religiosidade e a música. Conhecer a obra pictórica de Heitor dos Prazeres é uma dádiva, porque a gente pode constatar não só o talento, como a versatilidade dele, né? É uma pessoa versátil. Você vê, os quadros dele são quadros que flagram, dão flagrante na história do Rio de Janeiro, nos subúrbios, nos bairros periféricos, no carnaval. E a técnica dele se notabilizou por ter um uso muito específico de cores, por apresentar as personagens de forma muito particular. Ele impôs-se pelo talento dele. Foi reconhecido muito tempo depois, mas foi ainda em tempo de poder usufruir da alegria e dessa possibilidade de vermos, através desse quadro, o olhar de todos os prazeres.